Olá, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. Gestores públicos, instituições, pesquisadores e lideranças de mais de 200 cidades, cidades do continente americano, europeu, cidades da África, da Ásia, Oriente Médio, todos eles estarão reunidos em Canoas na próxima semana. Na segunda-feira começa o terceiro Fórum Mundial de Autoridades Locais de Periferia. Direitos e democracia para as metrópoles solidárias e sustentáveis é o tema central deste encontro. Mas mais detalhes sobre este grande evento que acontece aqui na Grande Porto Alegre, nós falamos a partir de agora. Nós estamos recebendo aqui no estúdio o prefeito de Canoas, Jairo Jorge. Prazer em recebê-lo aqui, prefeito. Seja muito bem-vindo. Boa noite, Marilene. Prazer enorme estar aqui, né? Especialmente na nossa querida TV. Exatamente. Bom, e no começo do programa, nós lembramos sempre a todos, você também é nosso convidado. Você participa através do Twitter, @CidadaniaTVE, ou então pelo telefone, 3230-1530. É sempre importante ter a sua participação. Prefeito Jairo Jorge, como a cidade de Canoas, relembrando um pouco assim, mas como a cidade de Canoas, né, se colocou num evento dessa magnitude, assim, trazendo prefeitos, lideranças de todos os lados do planeta? Marilena, esse projeto começou, na verdade, em 2007. Eu estava, na época, como pró-reitor da Universidade Luterana, a UBRA, e criamos, naquela oportunidade, um observatório franco-brasileiro, em parceria com os franceses, para as cidades de periferia. O FALP já havia sido constituído, o primeiro encontro aconteceu em 2006, em Nanterre, e lá em início de 2007 nós iniciamos esse observatório. Portanto, discutindo com os prefeitos, criando, né, um centro a partir da universidade de pesquisa sobre os problemas, né, metropolitanos. Já em 2009, início de 2009, quando eu fui eleito, né, assumi em 1º de janeiro de 2009, uma das primeiras ações foi participar, integrar a cidade dentro da rede FALP. E em 2010 foi o segundo encontro. Se o primeiro foi em 2006 em Nanterre, que está na periferia de Paris, o segundo encontro aconteceu em 2010, em Retafe. Retafe é uma cidade que está na periferia de Madrid, na Espanha. E neste encontro eu tive a oportunidade, Marilene, de participar já como prefeito, ser um dos palestrantes, integrar, né, portanto, a rede FALP. E naquele momento eu levei a candidatura de Canoas para sediar em 2013. Foi aceito, Já de primeira, já, sim. até por fato da rede ter nascido aqui, né? Foi em 2003, na cidade de Alvorada, aconteceu a primeira reunião, foi o primeiro encontro dentro do Fórum No Social Fórum Mundial, Social né? Mundial. No Fórum Social Mundial, existe uma rede de prefeitos, né? Onde os prefeitos participam, discutem, que é o Fórum de Autoridades Locais Mas prefeitos de cidades de cidades, periféricas né? que. E dentro deste Fórum de Autoridades Locais, que envolve cidades, Porto Alegre, outras cidades, nasceu um filho, né, que era o FALP, que era o Fórum de Autoridades Locais de Periferia. Então, há 10 anos esse projeto nasceu. O primeiro foi em 2006 em Nanterre, o segundo em 2010 em Retafe, e aí nós lançamos a ideia de trazer para Canoas. E foi em início de 2011, no Fórum Social Mundial de Dakar, em Senegal, na cidade de Piquine, que fica na região metropolitana de Dakar. Nós oficializamos o lançamento e agora vamos receber, né, aqui dia 11, 12, 13 de junho, na próxima semana, Eu esse falei grande evento. segunda-feira, terça-feira, terça, Terça, quarta e quarta e quinta. quinta. Na verdade, Marilena, nós temos vários eventos, né? É uma semana inteira de eventos, vários eventos paralelos. Por exemplo, segunda-feira nós vamos ter o sétimo encontro nacional da Rede Brasileira de Orçamentos Participativos. Vão estar em Canoas, representantes de várias cidades brasileiras para discutir o orçamento participativo. Mas o FALP, o terceiro Fórum Mundial, começa, na verdade, na terça-feira à noite e acontecerá na quarta e na quinta. Prefeito, né, os dois primeiros na Europa, depois muda o eixo, vem para a América do Sul. Mas quais são os problemas em comum ainda hoje destas cidades periféricas, sempre a um grande centro? Veja, as cidades e regiões metropolitanas, grandes aglomerados, apesar das diferenças, né, se a gente olhar um pouco a periferia de Dakar, África, Fazer se a gente efeito lá de olhar a lá, né? periferia de Madrid ou de Paris, né, ou de Bogotá, aqui na Colômbia, ou a periferia de Santiago, no Chile, ou a periferia de Buenos Aires, na Argentina, ou de Montevidéu, Uruguai, existem semelhanças, existem problemas comuns. E o que nós queremos é buscar soluções comuns. Veja, um dos problemas que afeta a todos é a questão, por exemplo, da mobilidade, né? É um problema efetivo, transporte coletivo, as dificuldades, muitas vezes, de integração
É um sistema radial que vai de uma Sim. cidade periférica para a capital ou para a cidade central, e muitas vezes uma cidade ao lado, Que é mais próxima, não difícil. tem comunicação, tem que ir até a capital e chegar a outra cidade. Este é um problema que está em todas as cidades. Mesmo uma cidade como Paris, desenvolvida, tem problemas de mobilidade, de integração, da cidade de periferia. Mas vale também para Bogotá, ou vale também para experiências, latino-americanas ou também de outros continentes. O outro problema comum que eu cito aqui é a questão da água, Maria Helena, o problema da sustentabilidade. Nós estamos hoje no Dia do Meio Ambiente. Exatamente, um dia que faz essa profunda reflexão. Veja, o problema da água, ele é real na Palestina. Nós vamos ter aqui prefeitos da Palestina, quatro prefeitos virão. Ele é um problema real em Piquine, que fica na periferia de Dakar. Veja, é um problema real, falta de água, problema das inundações. Mas ele é um problema também nas cidades, por exemplo, na periferia de Guadalajara. Eu estive agora, por exemplo, num encontro no México, é um problema real a questão da água. Então, mas é também um problema na região aqui do Vale dos Sinos, o problema da água. Então, apesar de ser tão diferentes as realidades, é um problema comum, para os municípios. Então, o que que significa um encontro como esse? A oportunidade de nós intercambiarmos experiências, aprendermos com as experiências. Vamos ter aqui, como tu colocaste, em torno de 200 cidades representadas, de 40 países. Nós estamos aí, vamos chegar provavelmente próximo de 40 países, já temos mais de 30 países confirmados e estamos agora na fase final de confirmação. E esses prefeitos virão, e prefeitas, e vão poder compartilhar essas experiências, trocar experiências, o que deu certo, o que deu errado, experiências exitosas, alternativas. Eu acho que todos nós ganhamos, com essa troca de experiências, com esse intercâmbio. E como é que as populações em geral, e principalmente, eu creio até, estudantes, que se mobilizam em cima desses temas, todos que palpitam, como é que pode participar desse evento? As inscrições estão abertas, nós temos, claro, um número, de participantes que, está à disposição, mas estão abertas as inscrições. Pesquisadores, acadêmicos podem sim participar, não é só um encontro para gestores. É muito importante essa integração com a academia, com a universidade, com os movimentos sociais. Então, as inscrições estão abertas através do site, da prefeitura. Basta acessar, www.canoas.rs.gov.br. Lá tem um link para as inscrições, todos podem, se inscrever, participar e acompanhar. Serão 3 dias de debates. Nós vamos ter, várias mesas temáticas, onde vamos discutir temas como globalização e metropolização, vamos discutir igualdade e políticas de gênero, vamos discutir a questão da sustentabilidade à água, vamos discutir o bem-estar, o bem viver, a questão da segurança, vamos discutir a questão da identidade, da multipolaridade. Tem um conjunto de debates, questão da governança e da participação, são 6 eixos, portanto, que vão estar em discussão. E as pessoas poderão, em cada encontro como esse, em cada mesa, eu fiz referência aqui aos 6, nós vamos ter provavelmente de 5 a 6 cidades diferentes, trazendo prefeitos e prefeitas, trazendo a sua experiência. Então as pessoas vão poder participar dessas mesas, vão poder escolher as mesas que desejam participar e desta maneira vão poder ouvir um pouco e também trazer as suas ideias. Nós vamos ter durante o encontro, todos os participantes vão poder, Maria Helena, trazer sugestões. Nós estamos fazendo uma agenda compartilhada. Através das ferramentas, hoje o Wiki, as ferramentas de internet, nós vamos poder construir uma agenda. Nós queremos chegar ao final deste encontro com ideias, ideias para metrópoles solidárias, sustentáveis e democráticas. Quer dizer, como que nós podemos, cada cidadão que for participar, cada pessoa que quer, uma metrópole diferente, quer uma região Exato. metropolitana diferente, que ideias ela pode agregar? Então, será uma agenda compartilhada que nós queremos, ao final do encontro, apresentar. É claro que isso não é um processo que se encerra nesse encontro, Não, apenas está iniciando. Mas também essa ideia de soluções é compartilhadas, é isso que nós queremos. isso é importante, porque hoje nenhuma cidade hoje é isolada, essa troca de experiências, essa troca até de solução para os problemas, vocês têm na questão da água, da questão, vocês têm ali um consórcio Exatamente. Hoje o Vale dos Sinos, o é consórcio do do Vale Vale dos Sinos dos é muito Sinos que importante, funciona aqui. Então, e tem outros problemas em comum e soluções em comum.
A própria questão da segurança hoje, né, Marilene? Que Canoas desponta um pouco, que nós, né? Estamos trabalhando junto com parceria com o nosso governador Tarso Genro, com a presidenta Dilma Rousseff, trabalhando juntos, né? Acho que é muito importante isso. E é claro que esses exemplos, eles surgem, nós temos que partilhar também com outras cidades, nós queremos, né, este intercâmbio, mas também nós, além de pensar uma agenda de ações que nós vamos levar para a ONU, né, haverá um encontro da CGLU, que é Cidades e Governos Locais Unidos, haverá um encontro nos dias 1º e 4 de outubro, nós vamos apresentar para a ONU, para a CGLU, o braço da ONU nas cidades, nós vamos apresentar as propostas, né, a nossa agenda. Mas, além disso, nós queremos também, neste encontro, estabelecer um cronograma e ações para um grande informe mundial, uma espécie de diagnóstico, né, de estudo. Nós queremos envolver um conjunto de 7, 8 universidades em todo o mundo que possam elaborar um diagnóstico sobre as regiões metropolitanas. Por que que isso é importante? Isso é isso. Porque hoje nós temos, Marilena, uma emergência das regiões metropolitanas no mundo, né? Veja, vamos pegar aqui o caso de Porto Alegre, né? Porto Alegre tem 1.400.000 habitantes, mas a região metropolitana de Porto Alegre, são 32 municípios, tem 4 milhões de habitantes. Sim, e Porto Alegre não sobrevive sem todas. Exatamente. A região metropolitana. Os problemas de Porto Alegre passam pela região metropolitana, por exemplo, questão da mobilidade. Questão da saúde. Da saúde, questão... segurança, meio ambiente, né? Tudo isso passa por soluções conjuntas, né? Eu acho que é isso que nós queremos, então, um estudo que seja feito globalmente, que pense, né, os vários continentes, e dessa maneira a gente possa ter uma alternativa, um diagnóstico que vai ajudar os organismos internacionais, a ONU, o Banco Mundial, o BID, a pensar políticas efetivas para melhorar a vida das cidades, especialmente das regiões metropolitanas. Inclusive prefeitos de cidades, exatamente. Prefeito daqui de cidades grandes estarão aqui. Mas daqui a pouquinho a gente continua a nossa conversa, que temos ainda outras questões, mas agora é hora da gente dar dicas aos cidadãos e a Mariana Baierli já está conosco. Boa noite, Mariana. Muito boa noite, prefeito, e boa noite você de casa. Hoje eu trago uma dica também para quem costuma circular bastante por Porto Alegre, pela região metropolitana, utilizando o Transurb. Para quem passa ali pela estação Mercado, ali no Transurb, aqui no centro de Porto Alegre, eu trago uma dica interessante. É a exposição Brinquedoteca, que começa amanhã, ali na estação Transurb, na biblioteca sobre os livros sobre os trilhos. Essa é uma biblioteca que as pessoas que circulam por ali podem retirar material, e a partir de amanhã está começando a exposição Brinquedoteca do lixo. O que é essa exposição? É uma exposição feita com material reciclável, a partir de sucata, material que a autora, a Juscelane Machado, mais conhecida como Jô da Sucata, ela retirou esse material do lixo e reaproveitou, dando uma nova vida a esses brinquedos que ela criou. Então, a exposição é uma exposição de fotos e também com os próprios brinquedos. As fotos são tiradas pelo fotógrafo Fábio Nagel, que retratou esses brinquedos, e os próprios brinquedos em miniatura vão estar ali nessa exposição. Então, acho bem interessante, porque as pessoas que circulam pelo Transurb, enfim, estão em movimento, podem dar uma paradinha, passar por ali pela biblioteca, apreciar esse material, e também uma forma de reflexão, de convite, né, para pensar sobre o destino do lixo. Né, Helena? Muito importante, porque muitas vezes a gente... A gente está vendo as imagens, Mariana, agora da exposição. As fotos bem bonitas, né? Lindas. Os brinquedos fantásticos construídos pela Jô da Sucata, ela que recicla tanta coisa, desde garrafas PET, tampinhas, material de alumínio, enfim, uma série de coisas. E é muito bonito, e eu acho interessante a pessoa estar circulando no seu dia a dia, na correria, poder dar uma paradinha, observar essa exposição, apreciar a arte que ela construiu de forma tão bonita e parar para pensar também sobre o destino do lixo, né? Muitas vezes a gente descarta coisas que a gente nem imaginava que poderiam ter outro destino e contribuir também com o meio ambiente, trazendo vida. Eventualmente, as escolas podem também se interessar, Helena, por visitar essa exposição. É possível marcar um agendamento para escolas e grupos maiores, com a presença, inclusive, da artista Jô da Sucata. Então, para quem tiver interesse em marcar para grandes grupos, pode entrar em contato com a Transurb a partir do e-mail que está aparecendo no seu vídeo, livrosobretrilhos@gmail.com, e ali agenda uma visita com o acompanhamento também da artista, que pode falar um pouco mais sobre esse trabalho. Achei uma iniciativa bem legal e estou com vontade de conferir. Ah, certo. Bacana que tu veio aqui, que tu viesse, né, trazer essa dica aí para nós. Certamente. Hoje. Mariana, obrigada. Amanhã tem mais. Espectadores, com certeza, Helena. Boa noite. Falamos até mais amanhã, então. Tchau. Tchau.
E agora a gente faz um breve intervalo e já voltamos. Pois o terceiro Fórum Mundial de Autoridades Locais de Periferia, que se realiza na próxima semana na cidade de Canoas, é assunto do programa de hoje. Nós estamos conversando com o prefeito de Canoas, Jairo Jorge. Prefeito, a questão, agora a Mariana falava em questão de acessibilidade, né? Eu acho que deve ser um tema importante, eu não sei se tem algum espaço reservado para essas questões. Bom, nós vamos trabalhar, tá? Eu acho que tem duas mesas, nós vamos ter experiências. Uma é a questão da igualdade, em certo sentido a acessibilidade é fundamental para a igualdade, então vamos ter ali algumas experiências. E o bem-estar, bem-viver, também é um tema que existe algumas experiências das prefeituras que trata a questão da inclusão, da questão da acessibilidade. E vamos ter nesse portfólio de experiências, nós temos 90 palestrantes que vão estar. 90, eu vi que tem a presença do prefeito de Bogotá. Sim, o tem prefeito. Vamos ter um diálogo entre prefeitos de metrópoles e prefeitos de periferia. O prefeito de Bogotá, a prefeita de Montevidéu, o prefeito de Porto Alegre e a prefeita da Cidade do México vão estar presentes. Junto com isso, vamos ter também os prefeitos das regiões metropolitanas, né, da periferia. É muito importante essa experiência, né? Então, nós vamos ter os representantes, né, das grandes cidades e os representantes da periferia. Esse diálogo é um fato novo, né? Muito, muito. Eu até citei Bogotá em questão da mobilidade Sim, urbana, né? Que Bogotá com, tem um exemplo bem forte nesse sentido. Eu estive sentido. Em Bogotá com o Gustavo Petro, fiz o convite a ele pessoalmente e, né, ele vai estar presente, é muito importante a presença dele. Eu acho que esse diálogo é essencial, a gente tem muito o que aprender, né, com as cidades. Bogotá avançou muito na segurança, na mobilidade, eles têm hoje grandes investimentos, né? Então, acho que a gente tem muito que aprender com os êxitos, né? Com as conquistas, né? Uhum. Mas também vamos ter a presença de prefeitos de outras partes do mundo, né? Eu havia já mencionado o Oriente Médio, mas nós vamos ter, por exemplo, na América do Norte, uma prefeita do Canadá, uma prefeita que tem 92 anos, né? É uma prefeita, ela é prefeita desde 1976. Então, muito interessante, né? Claro, cada país tem o seu modelo, né? Mas uma prefeita que está animada, disposta, veio, né, para participar, vai estar aqui já no início da próxima semana. Vamos ter também prefeitos do México, vão estar aqui, prefeitos também da América do Sul, então vamos ter aqui Bolívia, Colômbia, Venezuela, Chile, Uruguai, Argentina, Paraguai, né? Eu acho que essa, sim, vamos ter também da Filipinas e da Coreia. Também representantes, né? Eu acho que essa integração, é claro que ainda tem uma certa distância nossa com a Ásia, nós estamos procurando romper essas distâncias, mas já vamos ter uma primeira aproximação. E talvez não tenhamos a Europa presente, nós temos aí a Espanha, a Portugal, Inglaterra, França e Itália presente. Talvez a gente ainda, a Oceania, né, que nós, talvez dos todos os continentes, é o único que nós vamos ter representantes. Mas é um número bastante significativo, vão chegar próximo aí dos 40 países. E eu acredito que esse intercâmbio, né, e também a presença de organizações não governamentais, também são convidados, pesquisadores, tá, que também estarão presentes. São o 90, diálogo entre todas essas pessoas de tantas pessoas, línguas diferentes são 90, vai servir. 90 painelistas diferentes, só para que os telespectadores tenham uma ideia. Nós vamos ter tradução simultânea para o francês, para o inglês, né, e para o espanhol. Então, isso facilita, né? Permitindo assim, que todos os palestrantes possam, né, fazer as suas reflexões e todos aqueles que vão estar acompanhando. Todos os eventos ocorrem no Centro Universitário La Salle. Sim, no La Salle. Nós temos três grandes auditórios, um auditório principal, que vai se chamar Auditório Canoas, e outros dois auditórios que vão chamar um auditório Retafe, em homenagem ao segundo encontro, e o outro auditório Nanterre, em homenagem à cidade que recebeu o primeiro encontro. Serão três auditórios. E vamos ter um conjunto de espaços também, cada espaço da democracia, espaço da questão dos direitos, da igualdade, são várias salas Lembra que vamos estar utilizando. Lembra um pouco o Fórum Social Mundial. Lembra um pouco, nós nascemos do Fórum Social Mundial, temos a nossa identidade, né? Temos uma grande praça onde nós vamos ter as atividades culturais, e lá vai se chamar Praça da Solidariedade. Mas né? Com nomes bem interessantes participando. Tem tudo a ver com os conceitos, né, que nós estamos trabalhando e tem a ver também com o tema, né, do próprio programa Cidadania. Isso. Não, eu digo assim, nomes interessantes com os eventos culturais. Sim, vamos ter a presença pessoas daqui, de fora. Sim, nós misturamos um pouco a Prata da Casa, né, também o grupo Canta Brasil, por exemplo, que é um grupo já bastante reconhecido, canoense.
vai estar presente, mas junto também com nossa tradição. Vai ter os gaúchos, por exemplo, que é um grupo, né, folclórico bastante conhecido e obviamente, inclusive, com uma presença internacional. Vamos ter também o Arthur de Faria, vamos ter também, né, o Circo Girassol, vamos ter a nossa querida Zizi Posse, né, que vai fazer um show para os participantes, né, exclusivo para os participantes, para aqueles que vão estar no evento. Ela que vai ter também um show na semana que vem aqui em Porto Alegre, mas veio exclusivamente para participar. É muito importante a música e a cultura, né, porque isso cria pontes. Além disso, nós temos, né, na Feira do Livro, né, vamos ter a presença do Ariano Suassuna, um dos maiores escritores brasileiros, que vai participar da nossa Feira do Livro, que está integrada também. A nossa Feira do Livro começou agora no sábado e vai até o dia 15. Que detalhes tem hoje no Jornal da TVA. Exatamente. E também o Visnik vai fazer, né, uma aula espetáculo e convido a todos. Vai ser, sem dúvida, um momento especial. O Ariano Suassuna também, que vai ter, né, uma conversa com todas as pessoas que desejarem na nossa Feira do Livro, também na terça-feira à noite. Prefeito Jair Jorge, o senhor falou muito na questão dos prefeitos, de autoridades, gestores públicos, afinal de contas, mas tem também presidente. Está confirmada a presença da presidenta Dilma? A presidenta não poderá estar, Maria Helena, pelo seguinte: ela vai estar em Portugal. Não estava previsto na agenda, mas ela é o encerramento mas do ano. Temos outro. Sim, é o encerramento do ano do Brasil em Portugal. E a presidenta, houve um pedido, né, dos portugueses, e o chefe de gabinete, o Giles, nosso conhecido gaúcho. Eu acho bastante compreensiva a presença, em razão disso não poderá estar, mas estará representada, né, terá um representante da presidenta aqui, e nós acreditamos, né, que vai ser um momento muito importante para nós, para o Rio Grande do Sul, junto com o nosso governador Tarso Genro, né, junto com os representantes que estarão aqui, né, o nosso prefeito José Fortunati, que é presidente da Frente Nacional de Prefeitos. E, ao final, nós vamos ter a presença do ex-presidente Lula. Tem, né, presidente, sim, então. Não... nosso ex-presidente Lula. Ele vem com uma palestra. Ele vem uma palestra, ele vai fazer a conclusão do fórum, o fechamento do fórum é com o nosso presidente Lula, que é uma pessoa, né, muito querida por todos os representantes, e está sendo muito aguardada essa conferência final do presidente Lula. Dessa conferência, eu vi que vocês estão sempre reverenciando as conferências anteriores, e dessa conferência, daqui por diante, o que, que esse material que pode ficar, pode ter acesso, as pessoas podem ter acesso, como é que serão essas discussões? Sim, nós vamos ter essa agenda colaborativa, isso vai estar dentro da internet, no site, hoje já está à disposição, todos que podem, queiram acessar. Vamos também divulgar esse material, nós vamos fazer todo um trabalho de reprodução. E queremos, até a Feira do Livro, nossa, que acontece no segundo semestre, lançar, portanto, uma publicação que resgata, né, um pouco desse trabalho, das suas conclusões, né, da sua realidade, daquilo que nós estamos discutindo. Claro que este fórum, ele também tem um objetivo organizativo, né? Nós vamos organizar melhor a nossa rede é uma rede forte, mas ela vai ser constituída a partir de um Conselho Mundial de Cidades, cidades de periferia. Serão 40, 50 cidades que vão constituir este conselho. Né, com um secretariado, com uma estrutura permanente, né, de acompanhamento. Vamos também estabelecer a periodicidade de 3 anos, né, para o fórum, para que o próximo, quarto fórum, que será definido oportunamente a cidade, aconteça em 2016. Né. Além disso, vamos trabalhar também a questão do informe, né, mundial, o diagnóstico, e essa agenda que nós queremos, em início de outubro, no encontro da CGLU, do Cidades e Governos Locais Unidos, um encontro que vai acontecer em Marrocos. Nós vamos apresentar essa agenda e essas propostas. Então, ele tem um sentido prático também, né? Um encontro, tem um intercâmbio, mas também um sentido prático para fazer avançar os problemas, né? Bastante mobilidade. Nós ficamos aqui aguardando sempre e será sempre bem-vindo. Por hora, muito obrigada pela muito obrigado, presença Mariana. Hoje uma aqui honra no programa. Mim, né? Já fui teu colega. Já então, colega nosso aqui da TV, mas sempre será bem-vindo. E parabéns pelo trabalho que tem realizado em Canoas. E o Cidadania de hoje fica por aqui. Nós agradecemos também, é claro, a sua companhia. Desejamos uma boa noite. Até amanhã.